Juiz. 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 Comunidade. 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 Lista. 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 Perfeito. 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 Lidar. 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 Relaxar. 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 Capitão. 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 Poema. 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 Guia. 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 Droga. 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 Juiz. Juiz. Comunidade. Comunidade. Lista. Lista. Perfeito. Perfeito. Lidar. Lidar. Relaxar. Relaxar. Capitão. Capitão. Poema. Poema. Guia. Guia. Droga. Droga. Subir. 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 Caloroso. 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 Dívida. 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 Erro. Erro. Erro.
erro, decidir, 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 ladrão, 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 elétrico, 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 segue, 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 cru, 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 médio, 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 subir, subir, caloroso, caloroso, dívida, dívida, erro, erro, decidir, decidir, ladrão, ladrão, elétrico, elétrico, segue, segue, cru, cru, médio, médio, todo, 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 necessário, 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 abençoe, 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 sombra, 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 falso, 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 inferno, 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 surdo, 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 prática, prática,
Prática. Prática. Lançar. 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 Difícil. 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 Todo. Todo. Necessário. Necessário. Abençoe. Abençoe. Sombra. Sombra. Falso. Falso. Inferno. Inferno. Surdo. Surdo. Prática. Prática. Lançar. Lançar. Difícil. Difícil. Providenciar. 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 Atrás. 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 Casamento. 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 Entrada. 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 Interesse. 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 Poder. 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 Grosso. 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 Carpinteiro. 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 Personagem. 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 Personalizadas. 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 Providenciar. Providenciar. Atrás. Atrás. Casamento.
casamento, entrada, entrada, interesse, interesse, poder, poder, grosso, grosso, carpinteiro, carpinteiro, personagem, personagem, personalizadas, personalizadas, justa, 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 propriedade, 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 falhou, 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 objetivo, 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 coragem, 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 excelente, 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 luta, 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 acidente, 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 bocejar, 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 hospedeiro, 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 justa, justa, propriedade, propriedade, falhou, falhou, objetivo, objetivo, coragem, coragem, excelente, excelente, luta, luta, acidente, acidente, bocejar, bocejar, hospedeiro, hospedeiro,
Facto. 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 Documento. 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 Pousada. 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 Século. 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 Graduado. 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 Nunca. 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 Aldeia. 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 Carregar. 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 Aplique. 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 Tiro. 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 Facto. Facto. Documento. Documento. Pousada. Pousada. Século. Século. Graduado. Graduado. Nunca. Nunca. Aldeia. Aldeia. Carregar. Carregar. Aplique. Aplique. Tiro. Tiro. Líquido. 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 Com. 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 Escravo. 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 Educar. Educar. Educar.
Educar. Sibonete. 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 Pedir emprestado. Pedir emprestado. Pedir emprestado. Pedir emprestado. Confiar em. Confiar em. Confiar em. Confiar em. Picante. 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 Operar. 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 Respiração. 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 Líquido. Líquido. Com. Com. Escravo. Escravo. Educar. Educar. Sibonete. Sibonete. Pedir emprestado. Pedir emprestado. Confiar em. Confiar em. Picante. Picante. Operar. Operar. Respiração. Respiração. Criou. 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 Perigo. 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 Louco. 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 Sociedade. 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 Altura. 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 Igual. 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 Adormecido. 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 Solta. Solta.
Solta. Solta. Queimar. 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 Apertar. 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 Criou. Criou. Perigo. Perigo. Louco. Louco. Sociedade. Sociedade. Altura. Altura. Igual. Igual. Adormecido. Adormecido. Solta. Solta. Queimar. Queimar. Apertar. Apertar. Salgado. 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 Debaixo. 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 Campanha. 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 Campo. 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 Perder-se. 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 Fundição. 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 Nós. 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 Empresa. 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 Anunciar. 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 Deliberar. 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 Salgado. Salgado. Debaixo. Debaixo. Campanha.
Campanha. Campo. Campo. Perder-se. Perder-se. Fundição. Fundição. Nós. Nós. Empresa. Empresa. Anunciar. Anunciar. Deliberar. Deliberar. Enquanto. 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 Efeito. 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 Polo. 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 Menor. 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 Senhor. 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 Tampa. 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 Honesto. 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 Especialmente. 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 Amizade. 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 Evitar. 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 Enquanto. Enquanto. Efeito. Efeito. Polo. Polo. Menor. Menor. Senhor. Senhor. Tampa. Tampa. Honesto. Honesto. Especialmente. Especialmente. Amizade. Amizade. Evitar. Evitar.
Exemplo. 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 Viagem. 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 Culpado. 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 Dificilmente. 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 Algum lugar. Algum lugar. Algum lugar. Algum lugar. Sem. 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 Ninguém. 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 Capaz. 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 Riqueza. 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 Lama. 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 Exemplo. Exemplo. Viagem. Viagem. Culpado. Culpado. Dificilmente. Dificilmente. Algum lugar. Algum lugar. Sem. Sem. Ninguém. Ninguém. Capaz. Capaz. Riqueza. Riqueza. Lama. Lama. Rápido. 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 Revista. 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 Abaixo. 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 Animado. Animado. Animado.
animado, exército, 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 farinha, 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 troca, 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 certo, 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 tratar, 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 dobra, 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 rápido, rápido, revista, revista, abaixo, abaixo, animado, animado, exército, exército, farinha, farinha, troca, troca, certo, certo, tratar, tratar, dobra, dobra, hábito, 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 verdade, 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 esforço, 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 sólido, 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 deserto, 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 discutir, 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 tímido, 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 preguiçoso, preguiçoso,
Preguiçoso. Preguiçoso. Diminuir. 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 Habilidade. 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 Hábito. Hábito. Verdade. Verdade. Esforço. Esforço. Sólido. Sólido. Deserto. Deserto. Discutir. Discutir. Tímido. Tímido. Preguiçoso. Preguiçoso. Diminuir. Diminuir. Habilidade. Habilidade. Comemoro. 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 Asa. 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 Doença. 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 Muito. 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 Machucar. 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 Salto. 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 Receoso. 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 Departamento. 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 Forma. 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 Dentro. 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 Comemoro. Comemoro. Asa. Asa. Doença.
Doença. Muito. Muito. Machucar. Machucar. Salto. Salto. Receoso. Receoso. Departamento. Departamento. Forma. Forma. Dentro. Dentro. Ferramenta. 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 Médico. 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 Conectar. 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 Visão. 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 Despertar. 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 Areia. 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 Jornal. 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 Amplo. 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 Registro. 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 Junte-se. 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 Ferramenta. Ferramenta. Médico. Médico. Conectar. Conectar. Visão. Visão. Despertar. Despertar. Areia. Areia. Jornal. Jornal. Amplo. Amplo. Registro. Registro. Junte-se. Junte-se.
Estranho. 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 Grosseiro. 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 Surpresa. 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 Derrota. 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 Sofra. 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 Peso. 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 Rocha. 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 Cução. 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 Reparar. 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 Mastigar. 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 Estranho. Estranho. Grosseiro. Grosseiro. Surpresa. Surpresa. Derrota. Derrota. Sofra. Sofra. Peso. Peso. Rocha. Rocha. Cução. Cução. Reparar. Reparar. Mastigar. Mastigar. Lidar com. Lidar com. Lidar com. Lidar com. Obedecer. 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 Cidadão. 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 Até. Até. Até.
Até. Comprimido. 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 Difundido. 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 Continuar. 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 Joalheria. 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 Solo. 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 Cruz. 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 Lidar com. Lidar com. Obedecer. Obedecer. Cidadão. Cidadão. Até. Até. Comprimido. Comprimido. Difundido. Difundido. Continuar. Continuar. Joalheria. Joalheria. Solo. Solo. Cruz. Cruz. Entre. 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 Espero. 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 Forno. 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 Pressione. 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 Alma. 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 Informar. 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 Cérebro. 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 Remover. Remover.
Remover. Remover. Sentido. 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 Futuro. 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 Entre. Entre. Espero. Espero. Forno. Forno. Pressione. Pressione. Alma. Alma. Informar. Informar. Cérebro. Cérebro. Remover. Remover. Sentido. Sentido. Futuro. Futuro. A. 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 Bate-papo. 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 Vista. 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 Trilho. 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 Brilho. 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 Milhão. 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 Alvorecer. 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 Fundo. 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 Que vale a pena. Que vale a pena. Que vale a pena. Que vale a pena. Maneira. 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 A. A. Bate-papo. Bate-papo. Vista.
Vista. Trilho. Trilho. Brilho. Brilho. Milhão. Milhão. Alvorecer. Alvorecer. Fundo. Fundo. Que vale a pena. Que vale a pena. Maneira. Maneira. Tribunal. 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 Superfície. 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 Vários. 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 Impressionar. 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 Rico. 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 Média. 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 Batalha. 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 Estômago. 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 Militares. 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 Feliz. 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 Tribunal. Tribunal. Superfície. Superfície. Vários. Vários. Impressionar. Impressionar. Rico. Rico. Média. Média. Batalha. Batalha. Estômago. Estômago. Militares. Militares. Feliz. Feliz.
História. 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 Concha. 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 Compartilhar. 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 Uniforme. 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 Funcionários. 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 Conquistar. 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 Trovão. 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 Lá. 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 Multiplicar. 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 Comércio. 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 História. História. Concha. Concha. Compartilhar. Compartilhar. Uniforme. Uniforme. Funcionários. Funcionários. Conquistar. Conquistar. Trovão. Trovão. Lá. Lá. Multiplicar. Multiplicar. Comércio. Comércio. Semelhante. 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 Além disso. Além disso. Além disso. Além disso. Exceto. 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 Talento. Talento. Talento.
talento, semente, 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 tender, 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 muito pequeno, muito pequeno, muito pequeno, muito pequeno, possivelmente, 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 vermelho, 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 prêmio, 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 semelhante, semelhante, além disso, além disso, exceto, exceto, talento, talento, semente, semente, tender, tender, muito pequeno, muito pequeno, possivelmente, possivelmente, vermelho, vermelho, prêmio, prêmio, tosse, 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 orgulhoso, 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 folha, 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 curioso, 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 faculdade, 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 produzir, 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 suceder, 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 relativo, relativo,
Relativo. Relativo. Elogio. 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 Antigo. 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 Tosse. Tosse. Orgulhoso. Orgulhoso. Folha. Folha. Curioso. Curioso. Faculdade. Faculdade. Produzir. Produzir. Suceder. Suceder. Relativo. Relativo. Elogio. Elogio. Antigo. Antigo. Sentindo-me. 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 Aceita. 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 Acordado. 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 Tecnologia. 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 Rabo. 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 Emprestar. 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 Experimentar. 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 Gramática. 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 Pacote. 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 Quadro, armação. Quadro, armação. Quadro, armação. Quadro, armação. Sentindo-me. Sentindo-me. Aceita. Aceita. Acordado.
acordado, tecnologia, tecnologia, rabo, rabo, emprestar, emprestar, experimentar, experimentar, gramática, gramática, pacote, pacote, quadro, armação, quadro, armação, diferente, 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 lógico, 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 pertencer, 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 solto, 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 truque, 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 espaço, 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 desejo, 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 salário, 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 horror, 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 perceber, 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 diferente, diferente, lógico, lógico, pertencer, pertencer, solto, solto, truque, truque, espaço, espaço, desejo, desejo, salário, salário, horror, horror, perceber, perceber,
Natureza. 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 Aluno. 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 Maravilha. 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 Repolho. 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 Momento. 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 Local. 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 Costa. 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 Nenhum. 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 Ataque. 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 Mente. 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 Natureza. Natureza. Aluno. Aluno. Maravilha. Maravilha. Repolho. Repolho. Momento. Momento. Local. Local. Costa. Costa. Nenhum. Nenhum. Ataque. Ataque. Mente. Mente. Especial. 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 Lixo. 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 Resultado. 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 Contato. Contato. Contato.
Contato. Básico. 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 Planeta. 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 Crescer. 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 Ansioso. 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 Adolescente. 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 Já. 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 Especial. Especial. Lixo. Lixo. Resultado. Resultado. Contato. Contato. Básico. Básico. Planeta. Planeta. Crescer. Crescer. Ansioso. Ansioso. Adolescente. Adolescente. Já. Já. Silêncio. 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 Explicar. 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 Castelo. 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 Marca. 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 Quando. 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 Aposta. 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 Nação. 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 Resposta. Resposta.
Resposta. Resposta. Montanha. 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 Reveja. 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 Silêncio. Silêncio. Explicar. Explicar. Castelo. Castelo. Marca. Marca. Quando. Quando. Aposta. Aposta. Nação. Nação. Resposta. Resposta. Montanha. Montanha. Reveja. Reveja. Mordida. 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 Cintura. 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 Dor. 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 Conversação. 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 Adulto. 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 Soldado. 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 Possível. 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 Movimento. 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 Estúpido. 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 Valor. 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 Mordida. Mordida. Cintura. Cintura. Dor.
dor, conversação, conversação, adulto, adulto, soldado, soldado. Possível, possível, movimento, movimento, estúpido, estúpido, valor, valor. Confundir, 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 ilha, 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 ilha. Vela, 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 cancelar, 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 cancelar. Partida, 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 recuperar, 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 recuperar. Romântico, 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 foco, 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 foco. Ninho, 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 gritar, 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 gritar. Confundir, confundir, ilha, ilha, vela, vela, cancelar, cancelar. Partida, partida, recuperar, recuperar, romântico, romântico, foco, foco. Ninho, ninho, gritar, gritar,
Em vez. Em vez. Em vez. Em vez. Confortável. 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 Ativo. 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 Significar. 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 Maçante. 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 Guerra. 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 Real. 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 Solteiro. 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 Lacuna. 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 Equilibrar. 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 Em vez. Em vez. Confortável. Confortável. Ativo. Ativo. Significar. Significar. Maçante. Maçante. Guerra. Guerra. Real. Real. Solteiro. Solteiro. Lacuna. Lacuna. Equilibrar. Equilibrar. Vizinho. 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 Solitário. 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 Convidado. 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 Morto. Morto. Morto.
Morto. Honra. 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 Dividir. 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 E fronteira. E fronteira. E fronteira. E fronteira. Padronizar. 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 Trimestre. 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 Diário. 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 Vizinho. Vizinho. Solitário. Solitário. Convidado. Convidado. Morto. Morto. Honra. Honra. Dividir. Dividir. E fronteira. E fronteira. Padronizar. Padronizar. Trimestre. Trimestre. Diário. Diário. Bastante. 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 Quadra. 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 Em dobro. Em dobro. Em dobro. Em dobro. Um negócio. Um negócio. Um negócio. Um negócio. Pote. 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 Melhor. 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 Em outro lugar. Em outro lugar. Em outro lugar. Em outro lugar. De várias. De várias.
De várias. De várias. Senhor. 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 Peça. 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 Bastante. Bastante. Quadra. Quadra. Em dobro. Em dobro. Um negócio. Um negócio. Pote. Pote. Melhor. Melhor. Em outro lugar. Em outro lugar. De várias. De várias. Senhor. Senhor. Peça. Peça. Público. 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 Manga. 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 Torção. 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 Começar. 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 Masculino. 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 Escavação. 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 Fio. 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 Preparar. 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 Retorna. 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 Comparecer. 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 Público. Público. Manga. Manga. Torção.
torção, começar, começar, masculino, masculino, escavação, escavação, fio, fio, preparar, preparar, retorna, retorna, comparecer, comparecer, respeito, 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 trigo, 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 trigo. Física, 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 vaso, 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 vaso. Céu, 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 acho, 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 acho. Vantagem, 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 desenvolve, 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 desenvolve. Juventude, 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 charme, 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 charme. Respeito, respeito, trigo, trigo, física, física, vaso, vaso. Céu, céu, acho, acho, vantagem, vantagem, desenvolve, desenvolve. Juventude, juventude, charme, charme,
Classificação. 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 Carteira. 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 Multidão. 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 Golpe. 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 Repetir. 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 Ainda. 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 Oh. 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 Pel. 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 Março. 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 Lista. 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 Classificação. Classificação. Carteira. Carteira. Multidão. Multidão. Golpe. Golpe. Repetir. Repetir. Ainda. Ainda. Oh. Oh. Pel. Pel. Março. Março. Lista. Lista. Examinar. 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 Importante. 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 Voz. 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 Enganar. Enganar. Enganar.
Enganar. Promessa. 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 Inteligente. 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 Clima. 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 Arco. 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 Inimigo. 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 Ângulo. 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 Examinar. Examinar. Importante. Importante. Voz. Voz. Enganar. Enganar. Promessa. Promessa. Inteligente. Inteligente. Clima. Clima. Arco. Arco. Inimigo. Inimigo. Ângulo. Ângulo. A principal. A principal. A principal. A principal. Razão. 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 Deslizar. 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 Sentir. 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 Travesseiro. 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 Conduzir. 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 Concurso. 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 Polo. Polo.
Polo. Polo. Chuveiro. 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 Dobrar. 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 A principal. A principal. Razão. Razão. Deslizar. Deslizar. Sentir. Sentir. Travesseiro. Travesseiro. Conduzir. Conduzir. Concurso. Concurso. Polo. Polo. Chuveiro. Chuveiro. Dobrar. Dobrar. Ordem. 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 Anjo. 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 Arma. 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 Caridade. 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 Realçar. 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 Universidade. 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 Prazo. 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 Nomear. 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 Lindo. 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 Faz. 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 Ordem. Ordem. Anjo. Anjo. Arma.
arma, caridade, caridade, realçar, realçar, universidade, universidade, prazo, prazo, nomear, nomear, lindo, lindo, faz, faz, maconha, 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 imposto, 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 em linha reta, em linha reta, em linha reta, em linha reta, calor, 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 colina, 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 adicionar, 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 grande, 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 taxa, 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 desenho animado, desenho animado, desenho animado, desenho animado, costumeiro, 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 maconha, maconha, imposto, imposto, em linha reta, em linha reta, calor, calor, colina, colina, adicionar, adicionar, grande, grande, taxa, taxa, desenho animado, desenho animado, costumeiro, costumeiro,
Preço. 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 Frase. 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 Propósito. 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 Rota. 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 Enterrar. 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 Expressar. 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 Descobrir. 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 Falta. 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 Lei. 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 Em voz alta. Em voz alta. Em voz alta. Em voz alta. Preço. Preço. Frase. Frase. Propósito. Propósito. Rota. Rota. Enterrar. Enterrar. Expressar. Expressar. Descobrir. Descobrir. Falta. Falta. Lei. Lei. Em voz alta. Em voz alta. Admitem. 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 Agulha. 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 Cansado. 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 Meio ambiente. Meio ambiente. Meio ambiente.
Meio ambiente. Mobília. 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 Balanço. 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 Perdoar. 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 Região. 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 Remédio. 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 Em vez de. Em vez de. Em vez de. Em vez de. Admitem. Admitem. Agulha. Agulha. Cansado. Cansado. Meio ambiente. Meio ambiente. Mobília. Mobília. Balanço. Balanço. Perdoar. Perdoar. Região. Região. Remédio. Remédio. Em vez de. Em vez de. Servir. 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 Demora. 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 Acima. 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 Embrulho. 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 Grau. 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 Talvez. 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 Trabalho. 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 Célula. Célula.
célula, célula, culpa, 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 culpa. Complicado, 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 complicado. Servir, servir. Demora, demora. Acima, acima. Embrulho, embrulho. Grau, grau. Talvez, talvez. Trabalho, trabalho. Célula, célula. Culpa, culpa. Complicado, complicado. Reduzir, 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 reduzir. Tesouro, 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 tesouro. Apesar, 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 apesar. Dúvida, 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 dúvida. Em, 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 em. Área, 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 área. Companheiro, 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 companheiro. Chão, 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 chão. Liberdade, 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 liberdade. Educado, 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 educado. Reduzir, reduzir. Tesouro, tesouro. Apesar,
apesar, dúvida, dúvida, em, área, área. Companheiro, companheiro, chão, chão, liberdade, liberdade, educado, educado. Problema, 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 ansioso, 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 ansioso. Diligente, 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 dúzia, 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 dúzia. Escopo, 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 proteger, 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 proteger. O suficiente, o suficiente, o suficiente, o suficiente, ganho, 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 ganho. Morango, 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 batida, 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 batida. Problema, problema, ansioso, ansioso, diligente, diligente, dúzia, dúzia. Escopo, escopo, proteger, proteger, o suficiente, ganho, ganho. Morango, morango, batida, batida,
Consertar. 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 Tempestade. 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 Aceitar. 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 Trabalhos. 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 Onde. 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 Marinha. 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 Roubar. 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 Transmissão. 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 Parece. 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 Elementar. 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 Consertar. Consertar. Tempestade. Tempestade. Aceitar. Aceitar. Trabalhos. Trabalhos. Onde. Onde. Marinha. Marinha. Roubar. Roubar. Transmissão. Transmissão. Parece. Parece. Elementar. Elementar. Tal. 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 Início. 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 Amostra. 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 Desafio. Desafio. Desafio.
Desafio. Relação. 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 Aviante. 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 Escalar. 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 Reclamar, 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 importam, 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 importam. Exercício, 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 tal, tal, início, início. Amostra, amostra, desafio, desafio, relação, relação, aviante, aviante. Escalar, escalar, reclamar, reclamar, importam, importam, exercício, exercício. Palácio, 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 névoa, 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 névoa. Experiência, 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 corredor, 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 corredor. Redação, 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 ferver, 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 ferver. Comunicar, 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 nível, nível,
Nível. Nível. Sair. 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 Estrutura. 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 Palácio. Palácio. Névoa. Névoa. Experiência. Experiência. Corredor. Corredor. Redação. Redação. Ferver. Ferver. Comunicar. Comunicar. Nível. Nível. Sair. Sair. Estrutura. Estrutura. Amedrontar. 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 Desapontado. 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 Depressivo. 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 Unha. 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 Assim sendo. Assim sendo. Assim sendo. Assim sendo. Imagina. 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 Tarefa. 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 Gesto. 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 Consultório. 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 Língua. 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 Amedrontar. Amedrontar. Desapontado. Desapontado. Depressivo.
Depressivo. Unha. Unha. Assim sendo. Assim sendo. Imagina. Imagina. Tarefa. Tarefa. Gesto. Gesto. Consultório. Consultório. Língua. Língua. Inseto. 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 Legal. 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 Levantar. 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 Arrumado. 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 Raiz. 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 Devo. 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 União. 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 Aventura. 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 Gigante. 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 Aparecer. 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 Inseto. Inseto. Legal. Legal. Levantar. Levantar. Arrumado. Arrumado. Raiz. Raiz. Devo. Devo. União. União. Aventura. Aventura. Gigante. Gigante. Aparecer. Aparecer.
Ferro. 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 Escriturário. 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 Salve. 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 Templo. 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 Fluxo. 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 Júnior. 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 Pó. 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 Corrigir. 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 Cego. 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 Cebola. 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 Ferro. Ferro. Escriturário. Escriturário. Salve. Salve. Templo. Templo. Fluxo. Fluxo. Júnior. Júnior. Pó. Pó. Corrigir. Corrigir. Cego. Cego. Cebola. Cebola. Temperatura. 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 Cultura. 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 Através. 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 Capítulo. Capítulo. Capítulo.
capítulo. Que diz respeito. Que diz respeito. Que diz respeito. Que diz respeito. De fato. De fato. De fato. De fato. Lavanderia. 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 Duas vezes. Duas vezes. Duas vezes. Duas vezes. Querida. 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 Plano. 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 Temperatura. Temperatura. Cultura. Cultura. Através. Através. Capítulo. Capítulo. Que diz respeito. Que diz respeito. De fato. De fato. Lavanderia. Lavanderia. Duas vezes. Duas vezes. Querida. Querida. Plano. Plano.